lindas do meu coração, tudo bem com vocês? Então, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer uma slime. Gente, já tá assim com corante, cola e com essas bolinhas, ó, essas bolinhas aqui, porque eu resolvi gravar quando eu já tava terminando, entendeu? Então é isso, agora eu vou ativar. Tá? Gente, meu ativador tá assim porque eu botei corante nele. Ele ficou assim. Eu tô botando, ó, já tá dando liga. Ah, mas eu esqueci do bicarbonato de sódio. Eu esqueci do bicarbonato. Então vamos lá pegar o bicarbonato. Ui, gente, tá escuro. Achou. Gente, não li isso daqui não. Eu vou botar também um pouquinho de talco, porque eu gosto, ó, tem slime. Gente, talco ativa um pouco, então ativou um pouquinho. Ativou pronto. Também gosto de botar creme, meu creme de slime está acabando. Mas eu vou fazer aqui. E agora a gente vai botar o bicarbonato. Rapidinho. Ó, gente, eu uso esse bicarbonato aqui. E vou mexer. Gente, tá tão cheirosa, mas tão cheirosa. Dá vontade de me comer. Mais um pouquinho de talco. Olha aqui, gente. O que aconteceu? Minha blusa. Gente, eu botei bastante pra dar liga. Tem mesmo, porque tô obrigada. Slime é minha. Eu boto o que eu quiser nela. E, gente, ela fica muito boa com talco. Ela fica muito boa. Não precisa de muito talco, gente, pra ativar. Já não ativou tanto. Tem total. Mas não tem problema. É pra um motivo bom. Talvez, gente, eu tô botando muito talco só pra ativar com talco. Não sei se vai dar certo. Não sei. Agora a gente vai ativar com água boricada. Tá, então vamos lá. Gente, eu não costumo fazer isso. Mas hoje eu resolvi fazer pra escuro, gente, tava escuro. Gente, eu não costumo fazer isso, mas hoje eu fiz. Eu não sou obrigada a nada. Gente, já tinha ativado um pouquinho, como eu disse. Se pra vocês, eu acho que ela ficou muito boa. Vamos ativar. Vamos ativar. Olha, gente, pareceu. Tá ficando. Eu vou falar duro, não tá ficando. Tá ficando duro, tá ficando durinho.
Gente, eu acho que ela vai ficar igual que quando mistura com massinha de EVA. Gente, eu não vou mais botar em gota. Mas eu nem costumava botar em gota. Nunca fiz isso, mas eu falei. Isso que importa, que eu falei. Olha, gente. Acho que tá ficando só mexer. Ih, pode. Misericórdia, pode. Sempre. Ah, gente, se vocês querem receitinhas de ativador no canal, deixa aqui no comentário. Gente, eu já pesquisei, eu sei um monte, gente. Só não tô usando nesse vídeo porque é uma slime, né? É uma slime boa. Olha, gente, será que vai ficar boa? Gente, é muito boa, vocês não têm noção. Moço, vai ficar assim mesmo, porque eu não sou obrigada. Cara, tá super parecendo que... Nossa, parece que eu botei neve. Nossa, isso super parece que eu botei neve. Gente, eu ainda não peguei, eu tô com agonia. Olha, gente, agora eu vou fazer na mesa. Vocês não estão vendo a mesa, né? Mas peraí que eu vou dar pra vocês verem a mesa. Estão vendo? Peraí. Estão vendo? Peraí, gente. Vou dar a boca. Ai, gente. Tô vendo agora, gente, olha. Ela ficou boa. Pena que ela não tá boa assim por causa do talco. Porque eu botei muito talco. Então ela não, assim, ela não tá boa. Eu botei muito talco, muito talco. Eu acho que isso estragou um pouquinho com ela. Ela não tá fazendo tanto clique, não tá fazendo bubble pop, bem pouco. Ai, porque eu fui botar tanto talco, gente? Mas, né, fazer o que é a vida, assim. E multiplicou a cola no tamanho e ela ficou mais clara. Antes ela tava mais escura. Peraí que eu tenho que mostrar perto. Gente, me desculpem. Tá meio que... eu não sei se ela ficou dura, se ela ficou... Mas eu sei que eu botei muito talco. Não era pra mim ter botado. Eu acabei de estragar a amizade. Gente, aí tá uma cor roxa, né? Aqui tá lilás. Aqui, aí tá roxa, né? Tá roxa. Aqui tá rosa. Aí tá lilás. Aqui tá rosa. Deixa eu botar um pouquinho mais. Chega, gente. O ativador tá acabando. E, gente, esse ativador é muito bom. Mas lembrando, gente... Olha, ela tá oleosa na mão agora. Não tá tão boa de brincar. Tipo, não gostei. Por que, Ana Clara? Porque eu tenho total. Gente, se vocês querem um vídeo aqui no canal, como consertar slime que for com muito talco, deixa aqui nos comentários que eu vou pesquisar e vou vir aqui. E mesmo se vocês não prestarem, eu vou vir, porque eu quero vir agora com um quadro de slime. Porque eu nunca gravei nenhum vídeo aqui no canal pra vocês de slime. Agora, bora para o Bora. Gente, tá difícil. Olha, gente.
ela tá abrindo, viu? Oi. Ai, gente, eu sei um jeito de consertar, se vocês quiserem. Eu vou gravar esse vídeo hoje, daqui a pouco, né? Pra já ficar com o vídeo ali na câmera. Vamos ver se eu posto no mesmo dia. E vou ativar assim, caso se vocês quiserem. Vai ter que desmanchar ela. Eu não vou contar, vocês vão ter que ir lá ver. Uau, gente, tá muito boa, vocês não têm noção do quanto tá boa. Tá boa assim, né? De esticar. Tá boa, gente. Tá assim, tá ruim não, mas tá muito ruim pro valor do tal. Mas é isso. Né? Foi esse o vídeo que fiz. Gente, tem mais aqui um pouquinho, não pode, mas é muita coisa, minha merda. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Gente, eu preferi que a mão desse certo do que ela ficar não. Eu já exagerei. Mas foi esse o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei, seu beijo. Tchau!